aqui. Ah, merda. Essa placa aqui parece apontar pra onde tá o boss, ó. Ou que eu julgo que seja o boss. Mal não vou pra cá agora, então vamos descer e ver o que, que tem ali embaixo. Se eu não morrer no processo. Não dá pra chegar ali. Pena. Isso aqui tá com cara de boss. Vamos voltar aqui rapidamente. Eu tô achando que isso aqui é um boss porque essa parada aqui me lembra Mega Man, cara. Aquelas portas do Mega Man que fecha depois que tu passa. Então, vamos primeiro ver o que tem aqui em cima. Thank you.
Agora sim, ali, perfeito, o mapa aí agora, todo aberto. Eu tô lá na direita, é isso mesmo? Uma máquina de pedágio com o símbolo de um besouro. Inseri 50? Não. Máquina de pedágio seria um tipo de trem? Eu vou usar isso já já, mas primeiro... Tem um outro lugar pra eu ir. Por algum motivo não mostra onde eu tô aqui. Pelo jeito isso aqui já é outro lugar. Ih, nossa. Ah, então era isso que era a placa, pra indicar que tem... Nossa. É pra indicar que tem um carro aqui, ok, ok, ok. Já me encontrei, eu não... Eu tô no segundo negocinho, segundo banco. Eu tô no segundo banco. Então eu quero ir lá pra aquele boss de novo. Eu tenho que vir aqui pra direita. Nossa! Ok, eu morri por burrice mesmo, mas... Vamos lá. O meu negócio ali de vida tá quebrado. Que doideira. Nossa, isso aí me lembra bastante Dark Souls, cara. Legal. Gostei, gostei do jeitão. Sei lá, eu esperava algum poder, liberar meu dash, que eu ainda não posso dar dash. Mas o cara vai me explode e solta um monte de abelha. Beleza, né?
Kyle? Oro! Você empunha seu ferrão como uma clava. Resme, por quanto mais temos que ir? O quê? Quem é você? Entendo, esse velho vilarejo. Que sonho estranho que me guiou aqui para baixo. Se não tivesse me encontrado, creio que jamais teria despertado. Eu sou Sly. Normalmente levo uma vida tranquila em Deadmold. O ar destas ruínas não vai com a minha cara. É melhor voltar para casa. Se voltar lá para cima, venha me ver. Provavelmente eu seja a cara mais amigável por lá. E poderei agradecer apropriadamente sua boa ação. Não, a mais amigável é a mosquinha. Eu gosto dela, mas ela já é casada. Mas tá bom. O interessante é que seus olhos não estão mais vermelhos. Que bolém, mas... Está explorando, que valente. Muitos viajantes corajosos se perderam até morrer de fome nestas velhas cavernas. Mas você tem seu ferrão, e posso dizer que só de olhar para você dá para ver que sabe empunhá-lo. É. Que bolém, mas... Bem, vambora. Eu tô quase com a grana, mas 120 eu volto lá pra superfície pra comprar os bagulhetes. É uma porta com encaixe aberto. Ah, beleza.